Minístra Negósiu Estranjeira Austrália, senadora honorável Penny Wong Hateten, nação Austrália promete se for apoio para o governo Timor-Leste, hodi acelera prosesu greater sunrise mai Timor-Leste, tamba acordo nação Rane, estabelece ona desde Tinambara. Well, I think I've just announced today some additional aid and I would make... Anessa Goenia discurso, a ministra anuncia ona con a pacote fomi da tan, sarà sulla pampulo milian, sorry, ho basso Indonesia. Non niamo scogliano va presidenti, ni a rona una priorità di sira, non ni a hakara, ni sira interesse al servizio a mutuco timor, na fatti, completa priorità di sarne tema che ni governo in fulfill its full aspirations. Tirpeni Wong, Governo Australia Mos, se for apoio orçamento tocon atus ida walo nul ba Timor-Leste, hodi ajuda desenvolve are prioridade sira, nebe mak Timor-Leste precisa. Governo Australia ho Timor-Leste assina ona tratado fronteira marítima no delimitação fronteira permanente e hatina ringrua sanul resingualu, no estabelece regime especial Greater Sunrise. John Bosco Dias, Jaime Santos, GMN.